tarde, pessoal, beleza? Vai para mais um vídeo. Não se inscreva no canal que não é inscrito. Bora para mais um vídeo. Rapaziada, já saí do trampo. Sextou, graças a Deus. Agora vamos para academia. Tô atrasadíssimo, mano. Hoje meus dois amigos não estão comigo. Nem o Rafa, nem o Géder. Ambos tiveram que resolver algumas coisas. Hoje, tô sozinho. Tá, vamos que vamos. Todos tenham um ótimo final de semana. Vamos que vamos. Final de semana não pode parar, né? Hoje, hein? Farol abriu também. Vamos que vamos. Atrasado. Sem pressa.
Falou. Falou. Eita, rapaziada. Caramba, mano. Mano, eu só fui parado porque eu vim na curva rapidão, mano. Senão os caras não tinham parado. É louco, rapaziada. Eu já tava atrasado, imagina agora. Ah, mas tá suave. Tá dando certo, é o que pode. Eu prefiro que eles parem do que... do que bandido, né, mano? Tá suave. Vamos que vamos. Minuto atrasado, tá bom. Eita, eita, por favor, é de carreta. Vamos comprar. Rapaziada, eu vou ficando por aqui, beleza? Se inscreva no canal e ative o sininho. Já deixa no comentário o que acharam, que hoje foi loucura. E tamo junto, rapaziada. No próximo vídeo. Ai, vamos que vamos. Fui.